jão do lago a isca é artificial isca de de lago ou de rio você usa o olho de águia para localizar o, o peixe é o maior peixe que tem aqui Cadê o danado? Tava aqui agora e sumiu. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. assinala no sininho aí todas as. Você vai receber todos os vídeos, tem todos os dias aqui do canal. Muito obrigado a todos aqueles que se inscreveram. Desafio completo A localização fica aqui em Blue Water Marsh Na Casa Queimada Você pega o posto de viagem para Lagras E nessa mesma localização a gente tem hoje o desafio de Colher mentas silvestres é só você procurar um pouco Usando os olhos de águia que você vai encontrar a menta silvestre aí. E completar esses dois desafios num local só. Valeu!